Polícia! Ao todo, 60 policiais civis, com o apoio do Grupo de Operações Táticas, Centro Integrado de Operações Aéreas, Divisão Especializada na Repressão ao Crime Organizado e Divisão de Homicídios e Proteção à Pessoa de Araguaína, participaram neste domingo da Operação Prometeu em Tocantinópolis. Os policiais cumpriram 14 mandados de busca e apreensão e 5 mandados de prisão temporária contra suspeitos de crimes de homicídio e tentativa de homicídio em Tocantinópolis. A Operação Prometeu, que tinha o objetivo de cumprir mandados de busca e mandados de prisão temporária em face de pessoas envolvidas com crimes de homicídio e disputa de facções criminosas na nossa cidade, que ocasionaram vários homicídios nesse primeiro semestre em Tocantinópolis. Além dos mandados de prisão cumpridos em Tocantinópolis, a polícia prendeu outros 2 homens em outros estados. Eles são suspeitos de participarem da mesma organização criminosa. Um foi preso em São Paulo e o outro em Goiânia. Este que cometeu um homicídio na cidade agora nesta semana e fugiu para Goiânia, foi encontrado lá com a arma utilizada no crime. Foi preso também um dos representados no estado de São Paulo, também investigado como autor de homicídio aqui na nossa cidade. E essa operação, que foi feita no domingo, tendo em vista que vários dos representados se ausentavam da cidade durante a semana e só retornavam aos finais de semana. Todos os presos vão responder pelo crime de associação criminosa e homicídio, e também serão investigados pelos crimes de tráfico de drogas e porte ilegal de arma de fogo.